Alô, tem alguém aí? Já tem gente? Oi, Arthur. Tá aí? A gente vai entrar online daqui a 3 minutos, tá bom? 4 horas a aula começa, tá? A gente já tá por aqui. Tá bom. Já começou a aula? Meu Deus, tem ninguém, André, ó. Tem ninguém ainda. Deixa eu ver então. Mas bota aí, tá pra ser. Não, tá aqui, tem ninguém. Deixa eu ver. Tem alguém aí? Pronto. Hello? Olá. Oi, Kitty. Oi, como é que tá? Tô bem. Ah, sou good afternoon. Boa. Let me see the... Arthur, Belan. Ok. So... Let's start. Pra começar, vou dar uma observação pra vocês aqui rapidinho, tá bom? A gente vai responder usando o caderno pedagógico hoje. Então, vou precisar que todo mundo pegue o caderno pedagógico e abra lá na matéria de inglês,
Tá bom? Tô aguardando que todo mundo pegar. Qual é o número da page? Ah, hoje não tem page. Hoje é direto no caderno pedagógico, ok? Aqui tem um page. Teacher, qual é o livro? The Green One, aquele que é todo verdinho. Tem um nome assim, ó. Caderno pedagógico, é o capa. Aí lá no caderno pedagógico tem a disciplina de inglês. Vocês vão abrir lá na matéria de inglês e aí colocar lá pra mim. Deixa eu ver todo mundo. Todo mundo encontrou? A maioria? Eu ainda não, que minha mãe tá... Eu encontrei, teacher. Ah, ok. No problem. Eu espero, tá bom? Lembrando que é o caderno pedagógico, tá bom? Aqui. Pelas espadinhas aqui, ó. Isso, esse daí. Essa. Aham. Essa página é bem aqui, é Tite. Yes, André. This page. O Arthur Garcês está ali. Encontrou o Arthur? Mãe, sim. O outro Arthur também? Ok. So today we're going to talk about clothes. Do you remember clothes? São as nossas roupas, os acessórios, ok? Clothes. E a gente vai relembrar as colors, tá bom? As colors, que são as cores em inglês. Então a gente, na aula de hoje, a gente vai aprender sobre as cores. A gente vai relembrar as cores. And the clothes, que são as nossas roupas, tá bom? Ok? Yeah. First of all, I'm gonna show you a video. Ok? Vou colocar um vídeo e aí eu vou mutar os microfonezinhos pra gente ouvir o vídeo. Mas se não tiver ouvindo o áudio, pode falar, que eu vou dizer, teacher, eu não tô escutando o áudio do vídeo, tá bom? Aí eu vou tentar botar o vídeo de novo. Yeah. Ok? Yeah. Yes. So. Yes. Yes. É isso aí, André. Ele tá enxergando. Bola de ok, enxergando. Close. Deixa eu tirar uma aqui. Todo mundo tá escutando o vídeo? Sim. Sim. Ok. Tô bem atento. What are you wearing today? I'm wearing a t-shirt. What color is your t-shirt? It's yellow. Yep. Clothes. T-shirt. Dress. Skirt. Shorts. Coat. Yellow. Green. Blue. Red. Orange. Nossa, já me tô lá. Eu minei ele aí, não. Sim, mas eu me a yellow t-shirt. Yellow. A red dress. Red. A blue sweater. Okay. So, I'm gonna put this video again. Eu vou colocar de novo o vídeo. And let's repeat, ok? Eu vou repetir junto com vocês e vocês comigo, ok? Vamos lá. Tum, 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 tum,
What are you wearing today? I'm wearing a t-shirt. The boy said, what are you wearing today? O que você está vestindo hoje? E a garota responde. The girl said, I'm wearing a t-shirt. A t-shirt. Então, t-shirt é a blusa, tá bom? T-shirt. What color is this t-shirt? Yellow. Yeah. What color is your t-shirt? Yellow. It's yellow. It's yes, yellow. It's yellow. Let's repeat. It's yellow. It's yellow. Okay. The first word is t-shirt. Let's repeat. T-shirt. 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 Yes. T-shirt. What color is this t-shirt? Red. Yes, red. So the next one. Shirt. And this dress. Let's repeat, dress. Dress. No, what stolen. No. Dress. Ah, okay. This dress is? Dress. This is pink. Pink, yes, pink. Dress. The next one is skirt. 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 Skirt, né? Skirt, como a gente pode ver no desenhozinho, é o quê? É uma saia. Okay? Azul. Yes, it's blue. This skirt is blue. Shorts. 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 What color is this shorts? Red. Red, exactly. Coat. The next one is a coat. Yes, it's a coat. And it's brown. Let's repeat. Brown. Brown. Now we're gonna learn. Now we're gonna learn about the colors. Okay. Let's repeat. Colors. Color. Okay. The first color is yellow. Perfect. Yellow, the first color is yellow. The green. Another color is green. Yes, green. The next color. Blue. It's blue. Oh. And red. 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 Orange. Orange. Phrase. Agora a gente vai aprender algumas frasezinhas curtas, ok? A yellow t-shirt. Então, é uma o quê? É uma blusa amarela, ok? Uma camiseta amarela. A red dress. Então é o quê? Um vestido vermelho, né? A red dress. Red dress. A blue sweater. A blue sweater. Blue, eu tenho. Ah, ok. So, let's come back. Tite, por que são só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Por que são 7 coleções? I don't know. But, oh. The first activity que a gente vai fazer, a gente vai fazer a primeira atividade de hoje, né? A gente vai draw on your notebook the clothes and colors that appear. Então, a gente vai o quê? A gente assistiu o vídeo e agora a gente vai desenhar no caderno pedagógico, naquele retângulozinho dentro dele, as roupas, the clothes and the colors. Então, a gente vai desenhar as cores das roupas e... Ok? Para ajudar vocês, vocês vão desenhar the clothes, ok? Draw the clothes. Para vocês desenharem as roupinhas de vocês, eu vou botar um print da roupinha que você vai desenhar e vai colorir. Então, tenha em mão aí perto the color pencil, as coleções de cor, tá bom? E o lápisinho, the pencil, to draw, ok? Vou espelhar aqui o primeiro desenho. Oh. Teacher, é na página 3 do livro de inglês, no capa? É
na primeira partezinha do, na primeira da parte de inglês do caderno pedagógico, ok? Que a gente vai usar. Onde tem um retângulozinho, você pode desenhar lá. Ok, ó. The first draw. Primeiro vocês vão desenhar, ó. A yellow t-shirt. Let's draw a yellow t-shirt. Primeiro eu já fiz. Tá bom? Primeiro a gente vai desenhar. Qual é que tá nessa aqui, não? Não, ele falou que é na primeira página. Pronto, então tudo aqui já tá feito. Na primeira página tá feito, mostra. Não, mas se, não, não for a, se a primeira página tiver feita, você pode fazer em qualquer página, tá bom? Importante que seja no caderno pedagógico e na disciplina de inglês. Em qualquer página. Aqui. Pronto, tá aqui. Ok? So let's draw a yellow t-shirt. A tela de vocês está aparecendo o desenho que eu quero que vocês desenhem. E a cor, the color, ok? Yes. So, draw a yellow t-shirt. Draw a yellow t-shirt. T-shirt, yes. Ó, vou dar 2 minutinhos para vocês fazerem o desenho e colorir de yellow, ok? 2 minutes. When you finish, quando você terminar, você diz, teacher, I finished, ok? Yeah. Mentira. Mano, não tem o que dizer. Yellow. Mas eu tô fazendo errado. Cadê a borracha? Oi, ó. Não quero não. Borracha, mas ele deu só 2 minutos. Eu já fiz. Ok, did you finish? Sim. Ok. Yes. Yes. Yes, teacher. Just a minute, ok? Ou é outra cor? Ok. André Luiz, did you finish? Or not? Let me see. Ah, ok, perfect. Arthur Garcês. Ok. E Arthur... Is that Kath? No. No? Okay, I'm waiting for you. Okay. Tenho a certeza que vocês desenharam a camiseta e coloriram de yellow, ok? De amarelo. Yeah. Yes. Okay. Oh, if you finish, now we're gonna draw a red dress. Então, a red dress. Pronto, teacher. Ok. Então, now you're gonna draw a red dress. O que significa red dress? What? What color? Vestido vermelho. Yes, então quero todo mundo desenhando o quê? Um vestido vermelho. A red dress. Ok? Yes. Vou botar a fotinha do vestido vermelho de novo para vocês terem uma ideia. Rapidinho, tá bom? Cadê? Só um segundo. One minute. Tá todo mundo vendo aí o vestido? Yes. Oh. Okay. Ok, 2 minutes again, ok? Oh. 2 minutinhos para desenhar. Eu já fiz. Did you finish? Sim. Pois vamos esperar todo mundo terminar pra gente ver se todo mundo desenhou, ok? Cadê o André? Aparecendo no Google, não.
Tá parecendo de falar. Vamos ver. Vamos ver aqui, vem direitinho. Acho que vem direitinho. Pronto! Ok, então vou voltar para a tela de vocês. Eu tô color! Esse menino é muito mais, né? Ok. Arthur Zekef, let me see your draw. Deixa eu ver seu desenho. O Arthur. Eu ainda não acabei. Não? Ok. André Luiz. Ah, ok. A red dress. Arthur Garcês, did you finish? Não. No? Ok, I'm waiting. Finish, teacher. Let me see, Arthur Zekef. Ah, perfect. A data? Ah, eu sei que dia é hoje. Teacher, terminei. I finish. Ok. So, let me see. Finish. Yes. Finish. So, now, you're gonna draw a blue sweater. Blue sweater. Blue sweater. Então, a gente vai desenhar o quê, então? Vamos desenhar um agora o quê? Um suéter de que cor? What color is blue? Blue. Azul, não é? Blue. Então vamos lá desenhar esse suéter azul. Suéter. Aqui, ó. A blue sweater. Two minutes, ok? Two minutes to finish this. Eu tô quase pra terminar aqui de pintar. Very well. Terminei. Calma. Parece super bom. Quem ainda não terminou? Todo mundo terminou? I know. Ah, ok. Eu sim. Eu não. I haven't finished. Finish. Posso tirar do desenho, então? Yeah. Ah, ok. Deixa eu voltar para vocês aqui, para vocês os desenhos, tá bom? Yeah. Ok. André Luiz, let me see your blue sweater. É minha cor preferida, azul. Deixa eu ver o blue sweater. Ah, ok. Perfect. Arthur, você quer? Perfect. Arthur Garcia, did you finish? Yes. Yes? Let me see. Yes. Okay. Não tô vendo nada. Ah, ok, perfect. So,
A aula de hoje foi só sobre algumas roupas, né? The clothes and colors. And colors, ok? A gente vai ficar agora um pouquinho aqui, porque já vai começar a aula da tia Belane, tá bom? Então a gente não vai desligar, a gente vai só aguardar a aula da teacher Belane. Yes, yes, yes. Ok? Yes! Alguém tem alguma dúvida sobre alguma cor ou alguma roupa que vocês que a gente estudou hoje? Não? Não, não. Ok. Não, não. Então vou passar agora para a teacher Belane, tá bom? Yes. Bye bye. See you in bye-bye. See you in the next class. Bye bye. Boa tarde, queridos. Tudo tá bem? Boa tarde. Tudo bem? Tudo. Que bom. Sim. Gostaram da aula de inglês? Foi legal? Sim. Gente, nós vamos iniciar agora nossas tarefinhas de português e de matemática, tá bom? Mas antes disso, vamos iniciar com a nossa oração, como sempre a gente faz em sala. A tia quer que todos se posicionem para fazer a oração. Mãozinha da oração. Vamos fazer a oração do anjo da guarda. Pois vamos. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou a piedade divina. Sempre me rege, me guarde, me governe e me governe. Amém. Vamos pedir a Papai do Céu que abençoe a nossa família, abençoe a nossa casa, a nossa escola, os nossos professores, os nossos coleguinhas, que logo, logo nós possamos nos encontrar novamente. Amém. Amém. Gente, vocês já estão com o livro de português e o livro de matemática próximo a vocês? E o CAP, caderno pedagógico? A gente está com o CABA já. E o livro de português e o livro de matemática? Eu ainda não tô. Também com matemática eu não tô. Pois nós vamos iniciar com matemática, tá bom? A gente já vai pegar o livro de matemática? Sim. Nós vamos iniciar com a atividade de matemática na página 98. Vocês já podem colocar na página 98. Que a tia vai explicar e vou dar um tempinho para vocês fazerem, tá bom? Tá. Todo mundo já se localizou? Estão vendo a página 98? Eu ainda estou procurando livro de matemática. Tá. Quem já encontrou, coloca casa e a data de hoje em cima da página, como a gente sempre faz. Alguém sabe a data de hoje? Hoje é 14, tia. Hoje é 15. É. Hoje é 15/4/2020. Isso. Pois quem já se localizou, coloquem aí, tá bom? Eu fiz amanhã. Essa aqui é a de casa. Tá bom? Mas eu fiz ela de manhã. Você já fez essa página 98? Não. Não, essa é pra cá. É pra casa. Livro de matemática. Todo mundo já está na página 98? Faz legalzinho pra tia saber se vocês já encontraram a página 98. Eu já achei, quando... tia. Isso, muito bem. Pois eu vou espelhar, a tia vai colocar a página 98. Vocês vão prestar atenção na explicação da tia, tá bom? Yeah. E a tia vai dar um tempinho para vocês fazerem. No final, a gente faz a correção. Primeiro a tia vai explicar como é que faz. Vocês vão ter que prestar um pouquinho de atenção, que necessita de um pouquinho de atenção e concentração. Tá bom nessa atividade? Já colocaram casa e a data de hoje? Eu já Não, ainda não. Quem não colocou, coloquem casa e a data de hoje, por favor.
Isso, gacejar, muito bem. Eu também. O André, colocou ou você quer? Botei. Pois a tia vai lá para a atividade, tá bom? Tá bom. Vou explicar, preste atenção, que essa atividade exige um pouquinho de concentração. Ó, a quinta questão tem essas sequências aí, tá bom? Aí a tia vai ler para depois explicar. As sequências abaixo podem apresentar quatro formas: quadrado, retângulo, círculo e triângulo. Essa sequência de baixo, que tem o item A, o item B e o item C. E dois tamanhos, grande e pequeno. Gente, na letra A, vocês vão descobrir a próxima sequência que vocês vão desenhar. Se vai ser o triângulo vermelho, se vai ser o triângulo azul, se vai ser o triângulo vermelho pequeno, se vai ser o triângulo azul pequeno, se vai ser o triângulo vermelho pequeno, se vai ser o triângulo vermelho grande. Tá bom? Já sei qual é. Preste, não diz agora, deixa eu te explicar, que a tia vai dar um tempinho, entenderam? É só prestar atenção. Começou pelo triângulo azul, depois foi os dois vermelhos, depois o azul novamente. E agora, qual será? Será o triângulo vermelho pequeno ou será o triângulo vermelho grande? O triângulo vermelho, azul, vermelho pequeno? Ou será o triângulo grande, azul? Pela só pode ser. Chegou no teu e-mail também. O código vermelho pequeno. Depois a gente vai dar um tempinho. Ou será o triângulo vermelho pequeno, ou será o triângulo vermelho, ou o triângulo azul grande, ou o triângulo vermelho pequeno novamente. Vocês vão colocar essas quatro sequências. Preste atenção. Ó. Começou com azul, depois os dois vermelhos, e depois o azul, tá bom? Aí vocês vão marcar. O que muda ao longo da sequência? Mudou foi a forma? Mudou foi a cor? Não. Mudou foi o tamanho? Não. A Cheva já dá um tempo. Foi a cor. No item B. No item B. Mudaram duas coisas, tá bom, gente? É. Mudaram duas coisas. Preste atenção. Olha que aí tem um triângulo. Aí tem um triângulo. Depois você responde. Deixa eu te só explicar primeiro, tá bom, meu bem? Já vai dar um tempinho. Vocês prestem atenção que tem cores diferentes e tem tamanhos diferentes. Preste atenção, tá bom? A tia explicou, mas a tia não vai fazer a correção agora, que vocês vão pensar um pouquinho. Vocês vão botar a cabecinha para pensar. No item B, preste atenção. Qual vai ser a próxima sequência também? Gente, teve o triângulo verde, depois teve o vermelho. Deteve o triângulo verde, depois o triângulo amarelo, o retângulo verde, o retângulo amarelo e o triângulo verde. Qual será? Parou no triângulo verde. Qual será a próxima sequência? Preste atenção de onde parou. Viu? Preste atenção de onde iniciou e agora que iniciou novamente, na verdade. Preste atenção. Começou no verde, depois foi para o amarelo, diferente, retângulo verde, retângulo amarelo. Novamente foi o verde. E agora, qual é? Novamente foi o triângulo. Preste atenção, que mudou até o retângulo. No item, o que mudou ao longo dessa sequência? Foi a forma, a cor, o tamanho? A forma. São duas opções também. No item C... Preste atenção. Forma e cor. No item C. No item C, preste atenção. Tem o quadrado grande, tem o quadrado pequeno e tem o círculo grande. Grande. E tem o triângulo amarelo pequeno e tem o retângulo grande. Entenderam? Os que tem. Então, tá faltando o que nessa sequência? Se tem o triângulo amarelo pequeno, tá faltando qual triângulo agora? Se tem formas grandes e formas pequenas? Tá faltando outro triângulo pequeno. Já tem o pequeno. Já tem esse pequeno amarelo, a gente tá no item C.
Já tem esse pequeno amarelo. Se tem um pequeno amarelo, tá faltando qual triângulo amarelo? Se tem um círculo grande, tá faltando qual círculo? É o grande ou pequeno? Você já tem o grande? Pequeno. O retângulo. Se já tem um retângulo azul grande, tá faltando qual retângulo? O azul pequeno. Muito bem. Todas essas sequências, vocês já observaram, vocês já deram a resposta imediatamente. Já está muito feliz. Todo mundo pensando ótimo. Vocês perceberam que o que mudou foi a forma e a cor. Pois a tia vai dar um tempinho. Vocês desenhem, tá bom? Para a gente fazer a autocorreção. No item A, podem dar início. Quando vocês terminarem, a gente vai dar um tempinho e vocês vão fazer. Então, não vou fazer outra, não? Eu já fiz. Vocês irão fazer os três itens. O item A, quem está com dúvida? Tem um triângulo azul. Qual será o próximo triângulo? Tia, eu já acabei tudo. Já? Tá fazendo, André? Eu já fiz de manhã. Já? Ah, pois vai só corrigir. Você fez a página toda? Você fez? Já sei. Já sei. Você está conseguindo fazer? Estou. Vamos ativar aqui. Não, não, qual o próximo? Está muito claro. Está muito claro? Eu já sei que vai ser laranja. Bota mais força aqui. Estou colocando muito ainda, tá? Vai fazendo com essa comida, depois você vê. Tem uma noção. Tem uma noção. Garcês, tá conseguindo? Estou. Continua. Aumenta um pouquinho. Aumenta na hora de pintar, vai. Isso, pinta. Agora ficou muito bom. E qual é o próximo? Está dando certo? Ah, mostra pra ti. Fiz o primeiro. Mostrou? Mostra pra ver. Aqui tá. Vocês já estão no item B já? Já. Tá, pode ter tranquilidade. O item B, preste atenção. Ih, eu acabei, tá? Isso. A gente vai esperar os meninos, tá bom? O item B, gente, é só prestar atenção. Onde parou? Foi no triângulo verde. Mas agora eu não vou saber nem vou. Depois do triângulo verde é o quê? Triângulo amarelo. Tá, já a gente faz a autocorreção. E no item C, a tia tá só revisando aqui a explicação. E no item C. Triângulo.
Você quer? Agora. Oi? Quando eu desativar o áudio de vocês, é vocês deixem desativado, tá bom? Porque se ficar falando todos de uma vez não dá para entender, tá bom? Fala aqui, termina. Terminei a B. Falta o item C, né? Uhum. Não. O André Luiz está dando certo, André? Você está em qual item, André? Tem que tomar muito cuidado. Se alguém tiver dúvida, pode perguntar para a tia, tá bom? A tia está aqui só esperando tudo. Para a gente poder fazer a autocorreção. Não se preocupe. Se alguém tiver alguma dúvida no item A, no B ou no C. Tem que falar. Pra depois da bola, do círculo vermelho grande, é o quê? Isso. Tem um círculo vermelho grande. Você pode observar que tem as cores e tem os tamanhos. Tem um quadrado grande e tem um quadrado pequeno. Se tem um círculo grande, o próximo círculo vermelho é o quê? Pequeno. Isso. Pois você desenha um círculo vermelho pequeno. Muito bem. Se tem um triângulo amarelo pequeno, falta o triângulo amarelo. Triângulo amarelo grande. Isso. Se tem um retângulo azul grande, falta o retângulo. Pequeno azul. Bem. Isso, a tia gosta. Podem tirar as dúvidas. Terminei. O André também terminou, André? Olha. Pois vamos lá para o item A. Tá bom? Isso. Tá bom. Ótimo. Vocês coloriram? Pintaram? Sim. Mas quem não pintou? Eu pintei, tia. O André eu também? Eu pintei. Sim. Coloriu, André? Muito bem. Pois, gente, a gente vai começar a autocorreção do item A. Depois do triângulo azul, vocês desenharam qual triângulo? Vermelho pequeno. Todo mundo fez vermelho pequeno? Sim. Muito bem. Depois do vermelho pequeno, vocês fizeram qual? Eu fiz. Outro vermelho pequeno. Muito bem. É outro vermelho pequeno. Isso. E depois? Mais outro vermelho pequeno. Não. Não, depois, gente, é o triângulo azul grande. Triângulo azul grande. Isso. Deixa eu ver. Ótimo. Muito bem. E depois desse triângulo azul grande, vocês fizeram qual? Triângulo azul vermelho. Vermelho pequeno. Não é azul vermelho pequeno. Calma, respeita. Tá... Desativa teu ativa teu áudio, você quer? Ativado. Não, você quer. Você quer? Pode deixar de vocês também. Arthur, você quer? Um beijo de novo. Olhe e depois responda. Hã? Só um instante, gente. Você quer? Ativa teu áudio. Na sua frente. Você quer? Ativa teu áudio. Pra tia te ouvir. Pronto. Isso, pode deixar. Dá pra gente trabalhar, nós três aqui, com todos com o áudio ativado. É só cada um esperar a vez de falar, que não tinha solicitado, tá bom? Ou vocês levantarem a mãozinha. Porque só temos nós três, então dá pra gente trabalhar assim. Tá bom. Hein? Então, você quer? Depois do triângulo azul grande, você desenhou qual no item A? Depois do triângulo azul grande, eu desenhei só um triângulo vermelho pequeno. Muito bem. Então, a sequência, gente, fica o triângulo vermelho pequeno, triângulo azul grande e o triângulo vermelho pequeno. Ok? Deu certo? Sim. A tia tá feliz. Muito bem. Pois coloca isso. Palmas, palmas, palmas.
Ei, gente, e nessa sequência, o que foi que mudou, então? Foi forma, a cor, Pernas. Muito bem. CQF. Oi. Essa pergunta. Olha o barulho. Okay. O que mudou ao longo da sequência? O que mudou? Cor e tamanho. Isso, a gente observou que mudou os tamanhos dos triângulos e as cores deles. Todo mundo colocou cor e tamanho, colocou? Você quer, André? Cor e tamanho. Não. Cor e forma não. Colocou, André? Cor e tamanho? Eu botei, tia. Tá ótimo. Eu botei, ó. Isso. A gente vai pro item B agora. Deixa eu ver. Mostra a tarefa para a tia, para a tia ver o item B de vocês. Por gentileza. Eu já fiz. Ótimo. A gente vai só. Pronto. Isso. Agora a gente vai fazer a autocorreção. Deixa eu ver só para te ver. Muito obrigada. A pintura de vocês, como ficou o desenho. A gente vai corrigir agora. Gente, na letra B. A gente vai perguntar para cada um, tá bom? Essa sequência, a última, foi o triângulo verde. Depois do triângulo verde, G6, você fez qual triângulo? Triângulo amarelo grande. Muito bem. CQF, depois do triângulo amarelo grande, você fez qual? O retângulo verde. Grande, não foi? Foi. Muito bem. André, depois do triângulo verde grande, você fez qual figura? Amarelo grande. Qual foi a figura geométrica que você fez? Foi o triângulo ou foi o retângulo? Triângulo. Isso. Então, muito bem, gente. Então, a sequência ficou o triângulo amarelo grande, retângulo verde grande e o retângulo amarelo grande. Todo mundo colocou dessa forma? Sim. Meu Deus, nós estamos muito espertos. Tá? Pois a gente vai agora para o item C. O item C, a gente observou. No item C, a gente observou que mudam as formas também, mudam as cores também e muda outra coisa. Tiveram três mudanças. A gente observou que tem um quadrado grande e tem um quadrado pequeno. Tem um círculo grande. Se tem um círculo grande, vai ter qual figura agora? Círculo pequeno vermelho. Isso, círculo pequeno vermelho. Depois tem um círculo vermelho grande. Depois o André Luiz vai responder. Depois do círculo vermelho pequeno, André Luiz, qual você fez? Qual forma você fez se já tem o triângulo pequeno amarelo? Quadrado grande verde. Quadrado grande verde. Deixa eu responder. Olha só, André Luiz, depois do triângulo amarelo grande, depois do círculo vermelho pequeno, é o triângulo amarelo grande. Depois já tem um triângulo amarelo pequeno. Entenderam? Sim. Pois então, depois do círculo vermelho pequeno, é o triângulo amarelo grande. Quem errou, não tem problema, é só corrigir. Não errei. Eu acertei. Eu também acertei. Isso. Se já tem o retângulo azul grande, vocês vão ter que desenhar agora qual figura a última. Retângulo azul pequeno. Grande, pequeno, muito bem, que já tem o grande. Corrigiu, André? Sim. Isso, então a sequência ficou. Das respostas, isso, a sequência. Ficou o círculo vermelho pequeno, vocês fizeram. Círculo vermelho pequeno. Depois do círculo vermelho pequeno, ficou o triângulo amarelo grande. Depois do triângulo amarelo grande, ficou o retângulo azul pequeno. Depois já tinha o grande.
Ei, gente, a perguntinha que tem eu. O que foi que mudou ao longo da sequência? Nessas figuras geométricas? Forma, cor e tamanho. Isso, a gente observou que mudaram as formas, a cor e os tamanhos. Né? Mudaram as formas, as cores e os tamanhos. Oi? Eu posso fazer xixi? Pode, eu te aguardo. Já a gente continua, gente. Quem quiser ir ao banheiro agora também tomar água, aproveitar que o André foi. Eu vou lá beber água, não, fazer xixi. Tá, pode ir. Aproveita. Volta, André. André? Tudo bem? O que é que você está? Deixa só o André chegar também. Voltei, tia. Tá, amor. Deixa só o André chegar. Ok, tia. Pronto? Pronto. Gente, vocês, a tia quer que cada um de vocês diga qual foi a estratégia que vocês usaram para fazer essa atividade. O André Luiz pode falar a estratégia que ele usou para fazer a sequência. Tia. A gente vai perguntar a cada um de vocês, tá bom? Tá bom. O meu é forma e cor. E tamanho. Qual foi a estratégia que você utilizou, André, para descobrir a sequência das figuras? Você pensou de qual forma? Como você pensou para descobrir a sequência? Forma. Sua mãe lhe ajudou? Você, Kev, pode falar? Qual a estratégia você utilizou para descobrir a sequência? Eu pensei assim, já que aqui tem dois quadrados, um grande e um pequeno verde, depois eu botei um círculo grande e um pequeno vermelho, e depois um triângulo amarelo grande e um pequeno. E depois tinha um retângulo azul grande, eu fiz um pequeno azul. Muito bem. O Sequef falou do item C. No item A ou no item B, H6, qual a estratégia você utilizou para resolver a questão? Qual a estratégia você utilizou para você conseguir descobrir que o próximo triângulo seria o pequeno, azul? Eu vi que o vermelho tinha
triângulos vermelhos no começo. Aí veio um retângulo branco, triângulo grande azul. Muito bem. Muito bem, gente. Então, de parabéns. Então, dessa forma, com essa atividade, nós revisamos as formas geométricas estudadas. Revisamos as formas, revisamos as cores. Deixa eu te ver como ficou a tarefinha. No... Isso, as formas geométricas. As... Deixa eu te ver como ficou. Mostra pra ti. O primeiro. Isso. Todo mundo colocou casa e a data de hoje? Deus. Eu já botei. Isso, pois, gente. Isso, pois pode fechar o livrinho de matemática. Nós vamos agora para a nossa atividade de casa de língua portuguesa, ok? Eba, língua portuguesa. Para a atividade de língua portuguesa, para vocês resolverem, vocês vão precisar. Gente, tem alguém com. Com barulhinho, só um instante, tia. Tem alguém com volume alto aí? A gente vai desativar aqui o som por um instante, tá bom? Olha só, a tia silenciou vocês, que alguém em algum ambiente está um pouquinho de barulho, tá bom? Para não atrapalhar. Algum ambiente que você, junto de vocês, está um pouco de barulho, está atrapalhando um pouco. A tia Vasha desativou o áudio de vocês, mas quando vocês quiserem tirar alguma dúvida ou falar algo, vocês levantam a mãozinha que a tia sabe, tá bom? Vocês vão precisar, para a nossa tarefa de português, o livro e o caderno pedagógico. Vocês estão com o livro de português, isso, o livro de língua portuguesa e o caderno pedagógico. Pegou, André? Isso, pode fazer só com a mãozinha que a tia entende. Isso, caderno pedagógico e o livro de português. Todo mundo já está com o material, só fazer assim que a tia entende. Sim. Pois a tia vai dizer as páginas que vocês vão colocar. Vocês vão colocar na atividade 15 de língua portuguesa, página 33, o caderno pedagógico. Atividade 15, página 33 do caderno pedagógico. Ok? Vão deixar abertinho que vocês vão utilizar o CAP e o livro ao mesmo tempo. Vocês vão também utilizar o livro. Podem abrir o livro na página 90. Conseguiram encontrar? Página, atividade 15. Deixa aberta na atividade 15. Depois que abrir a atividade 15 de língua portuguesa, vocês vão lá para o livro na página 90. Deixa aberto também. Tá bom? Eu vou ativar aqui o áudio de vocês para ver se já melhorou o barulho que está. Abriram. Oi, isso aqui é. Qual é o número da página do CAPA? Atividade 15, página 33. 33. Língua portuguesa.
bem-vindo a todos. Tudo love. Tudo love. De 14, 15, 16. Isso, na, deixa na atividade 15. 16, 16. E o livro de português na página 90. Ok. Pois agora a gente vai explicar o que, que vocês vão fazer. A gente vai explicar a atividade, a tarefa de casa de português. E vou dar um tempinho para vocês fazerem, para no final a gente socializar. Tá bom? Ver o que cada um fez, o que cada um achou, o que cada um respondeu, tá bom? Ok, pode fazer a mãozinha assim pra ti. Que a gente entende. André tá sentadinho ou tá em pé, André? Tem que sentar direitinho pra fazer a tarefa. Sentado. Ah. Coloca só o que você vai precisar. Eu vou espelhar a tarefa e vou explicar. Viu? Vocês prestem atenção. Vai assumir o vídeo da tia, mas a tarefa vai estar espelhada. Senta direito. Gente, oi. Essa atividade é sobre ainda aquele filme que nós assistimos ontem. Vocês lembram qual foi o filme que nós assistimos ontem? Oi? Isso. Então, essa tarefa ainda é sobre o nosso vídeo que nós assistimos. A gente não vai colocar, porque vocês já assistiram pela manhã ontem e assistiram à tarde. Então, vocês vão responder esses questionamentos aqui do livro no capa, no caderno pedagógico, sobre o vídeo, um plano para salvar o planeta. Vocês lembram que eles fizeram um plano, que o planeta estava sendo muito poluído, então eles juntaram-se e fizeram um plano para salvar o planeta. Tá bom? Então vocês vão responder os itens F, G, H e I. Gente, silêncio. Deixa eu te explicar. Deixa eu te terminar de explicar, que eu volto. Olha aqui. Deixa eu te terminar de explicar, aí vocês tiram as dúvidas, tá bom? Deixa eu te terminar de explicar, aí vocês... Tá bom! Pois, dando continuidade, vocês vão responder esses questionamentos da página 90 do livro, na atividade 15 do caderno pedagógico, ok? Legal? No item F, isso, esses questionamentos são de acordo com o vídeo que nós assistimos. Um plano para salvar o planeta. Vocês lembram? Que vocês lembram que a turma da Mônica juntou-se para fazer um plano para salvar o planeta, né? Vocês lembram direitinho? Ok. Isso. Isso. Deixa eu te terminar de explicar, já vai dar um tempinho, não se preocupe. Nesse vídeo, gente, apareceu os três R's. Quais são esses três R's que a gente viu? Reduzir, reciclar. Reduzir. E reutilizar. Isso, a tia não vai dizer agora, porque vocês não vão dizer. A tia vai dar um tempinho, então vocês vão responder o item F. O que aconteceu com o Cascão? O que isso significa? Gente, é de acordo com o vídeo, tá bom? Por que Chico Bento está triste ao olhar para o Ribeirão? O item H. Por que Franjinha está comemorando? O que significa cada R? Nessa imagem aí... O Franjinha está comemorando. Né? Por que, que ele está comemorando? O que significa? A gente vai dar um tempinho para responder. E no item I, por que a turminha está contente? Você vai dizer por que, que a turminha está contente. A gente vai dar um tempinho, tá bom? Não precisa de pressa, a gente espera. Viu? Não entendi nada. Então, vamos lá, para a primeira questão. Ok. Aconteceu com o Cascão. O que isso significa?
Vocês não lembram o que foi que aconteceu? A gente vai dar um tempinho, tá bom? Discuta aí com o papai, com a mamãe, com os responsáveis, a gente vai dar um tempinho. Vai fazendo o que lembra, não tem problema, tá bom? Eu estava triste ao olhar para o Ribeirão. Sol, pé, que, no. Eu não lembrei o que dizer. O que vocês não lembrarem, vocês deixam que a gente lembra junto com vocês. Já, já. A gente vai dar um tempinho para vocês fazerem, tá bom? Respondam a segunda questão também, se vocês gostaram do filme, por quê? Tem a segunda questão, tá bom? Ele tá sujo. O que não souber, o que não lembrar, não tem problema, que a gente vai já socializar. Já vai já fazer a correção. Pronto, botei isso. Aqui, onde vai? Pega quando você estiver bem. Mãe, mas isso aqui é um J. É sujo, é S-U. Mas isso aqui é um J. É só um J coisado assim. Oi. É um T, André. Não é um T. É um J também. Mãe, eu faço desse jeito. Mas eu quero fazer o jeito que eu sei. Isso. Ponto final. Vou botar a pontuação. Eu faço mesmo. É a próxima? Por que franjinha está com... comemorando. Comemorando. Não adivinha, não. Leia a palavra. J, André. J, sim. Mas eu não sei. Mas você tem que ler. Por que franjinha está com... Eu não sei onde é que tá minha borracha, né? Beleza? Cadê? Acabei de dizer. As palavras. Utilizar. Reduzir. Você vai escrever isso aí, ponto, e depois vai dizer os três erros. Escreve. Por que Chico está triste ao olhar para o Ribeirão? Porque a poluição. Coloca aí. Poluído. Não, poluição, só isso.
aqui na letra H. Aqui na letra H. Tá bom. Porque pra gente estar comemorando. Salvar com a Alice. Três R's. Então, o que bota... significa os três R's? Bota aí. Se não. É com esse, não, salvar com V. S-A-L. Mas como é que bota? Reciclar. É. Termina com que letra? É. É. Si. Vocês coloquem os significados, tá bom? De cada é reduzir, reutilizar e reciclar, tá bom? Vocês colocam o significado. Não, aqui, na segunda parte é essa aqui. O que significa cada é? Não se preocupe, eu te espero, não tem pressa. A gente tem até 6 horas. Do. Meu Deus. Acabou, pera lá. Mudei, tá barriga pra cá. Escreva na frente lá. Pra cá. Minha mãe nunca soube de jogo. Isso aí. Pronto? R. Começa. Pronto, agora falta. B. Não, mas tem que. Recicla. Ti, como é que faz ti, mãe? Teu, tei. Tei. Meu, ti, li. Li. Za. Eu já sei. É za. É seco. Bota um R. Não, vou utilizar. É. Pronto. Agora já vamos ajeitar isso, não reciclar. É, si. Ih! É, sa, clá. É, sa, clá. Acabei, tia. Você fez a segunda questão? Fiz também. A segunda, fiz a primeira, a segunda, a terceira e a quarta já. E a segunda questão? Olha, deixa eu ler para você. A segunda questão é essa aqui. Só um instante, essa aqui. Não, tu fez F, G, H, I. Agora é a segunda questão. É, você fez. Você vocês estão... Por quê? Bora. Isso. Vocês estão fazendo... Vocês fizeram os itens F, G, H e o item I. Vocês vão fazer também a questão 2, tá bom? Você quer? Leia pra tia, questão 2. Tá bom. Ô, gentileza. Você gostou do filme que assistiu? E por quê? Por quê? Isso, muito bem. Vocês vão também responder até a segunda questão, tá bom? Achei esperto, não tem pressa.
Reciclar, isso. Você gostou do filme que você assistiu? Aqui, daqui para olhar para cá. Ah, sim. Ah. E aqui, escreva primeiro aqui, vai. Você disse que não lembra aí? Vai, sim, vai. Sim, sim, sim. Por quê? Por quê? Sim, gostei. Sim. Você tem que escrever o porquê. Tá perguntando. Escreva sim, ponto. Agora escreva o porquê você gostou. Sim. Eu não sei porque eu gostei do filme. Acabei, tia. Tá, a gente vai guardar só o garçom, tá bom? Tá bom. Eu não sei porque eu gostei. Você aprendeu alguma coisa? O filme fala sobre o que, garçom? Um plano para salvar o planeta. Garçom, é. O planeta estava muito poluído. Eles fizeram o quê para salvar o planeta? Fizeram um plano, não foi? Para salvar. Isso é importante, salvar o planeta da poluição, você acha? Mas então você pode colocar. Se você acha que é importante, que o filme mostrou uma atitude importante que eles fizeram para salvar o planeta, você que sabe. Então, bom. Ei, tia! Você sabe, você que sabe se você gostou, se você acha importante. Ei, ou tia, que você quer. Eu posso contar para você minhas respostas? Deixa todo mundo terminar, tá bom? Você quer? Porque a gente tá socializa. Bom. Todo mundo vai falar, tá bom? Deixa os meninos terminarem, por favor. Das mensagens. Agora, aquele G bem ali, né? O começo da frase tinha que ser como? Hã? USB é a única que é para dar ordem. Agora tenta lembrar a resposta da primeira. O Gacê está em dúvida em relação ao item F. F e o item I. Oi? O item F e o item I, ele não lembra. Já terminei! Tá, a gente vai já socializar e tirar dúvida. Mas você lembra o que faz com o que está fazendo? Ah, todo mundo já terminou, não é? Falta só o Gacês, mas a gente ajuda aqui. É Gacês, Sequef e André. Vai iniciar a nossa socialização, isso, das respostas de vocês. Sequef, leia o item F e diga sua resposta, amor, por gentileza. A poção é temporária. Leia a pergunta primeiro. O que aconteceu com Cascão? O que isso significa? Isso, são duas perguntinhas, hein? Então, são duas respostas. O que vai acontecer com o Cascão? A poção é temporária e acabou o efeito. Isso, gente, Gacês e o André. Vocês colocaram parecido. O Gacês deixava em dúvida, o André colocou o André. Parecida com essa resposta? Qual foi a resposta? Só deixa eu ver o André Luiz. André Luiz, você colocou o quê? A tia vai já te esclarece melhor, Gacê. Você colocou parecido. Então, olha o que aconteceu, Gacê. Ele ficou com mau cheiro novamente. O que isso significa, então? Significa que a poção que eles fizeram, que o Franjinha fez, é temporária. Então, o que aconteceu com o Cascão? Ele volta a ficar mal cheiroso. Pode colocar. O Cascão ficou com mau cheiro novamente. Agora, lá pra
casa tomando banho. Fez, gastei. Tirou tua dúvida no item F. Deixa só eu falar aqui com... Ele ficou mal cheiroso. Não entendi, só no F. Isso, ele ficou mal cheiroso. O que isso significa? Significa que a poção é temporária. A poção que ele fez, que o Franjinha fez. Colocou também? Eu posso falar minha outra resposta? Só um instante. Essa aqui é, deixa os meninos participarem também. Você colocou H6. Que ele ficou no item F. Ele tá fazendo agora. Tá. Pois ele ficou mal cheiroso. E o que significa? Significa que a poção que o Franjinha fez? Não. É temporário. O que aconteceu? O que aconteceu? Tinha efeito temporário. Ele volta a ficar mal cheiroso e significa a poção que o Franjinha fez era temporária. Tinha um efeito temporário. Ficou. Uhum. Isso, Estela. Ficou. Ficou. Você quer, Fi? Oi. Demônio. Demônio? Não. É novo ou é comigo? De novo, eu dei espaço. De é? De novo. De... É de novo. Uhum. De novo. Não tem D. D é. Espaço. Espaço. São duas palavras, de novo. Aqui, ó. Espaço, aí escreve novo. Espaço, novo. Você quer? Uhum. Presta atenção, amor. A gente tá só esperando que vocês vão fluir. Não. Vou. Viu? Uhum. E o que significa? Que a poção que Franjinha fez ela tinha um efeito temporário. Uhum. A poção que Franjinha fez tinha um efeito temporário. Ele pode colocar tá só a poção que tinha um efeito temporário. Uhum. Eu já terminei já. Pois eu aguardo o Gacete terminar. A gente tem que aguardar todo mundo, tá bom? Tá bom. E você tem que corrigir a sua, André. Você fez parecido. Ele tá sentindo mau cheiro. Poção. Isso, a poção ela tinha um efeito temporário. Tio. Reduzir, reutilizar, reciclar. Era. Você quer? Era. Deixa eu ver, pequenininho. Era? Na verdade, era. Uhum. Senta direitinho, André, ó. Temporária. Pra coluna agradecer. Sabe o que é temporário? De fim. Que acaba, que acaba. Que tem fim. Dura durante um tempo. Temporário, vai. Tem. Mas esse antes do P é M, viu? M. Eu gosto do P e M. Uhum. Temporário. Hífen. Que é hífen? É o tracinho para continuar na outra linha. P. O. Bota o tracinho na frente. Isso. Continua. Diga para o seu termo. Terminei. É temporária. Temporária. Isso, vai. Pronto. Terminei o primeiro. Pois lê para a tia. Por gentileza, o item G, H6.
Uhum. É, leia sua resposta, leia a primeira pergunta e depois você vai ver sua resposta do item G. Mais alto, pronto, a gente vai. Por que Chico Bento está triste? Ao olhar para o Ribeiro. Ribeirão, isso. Por que o Chico Bento está triste olhar para o Ribeirão? Ele está triste olhando para o Ribeirão. Por que você acha que ele está triste? Está ela ouvindo aqui. Por causa da poluição. Muito bem. O Chico Bento está triste por conta da poluição. Muito bem, Garcês. Você quer que você fez? Colocaram que você aperta. Por causa da poluição, o Franchinho está triste por causa da poluição do rio. Tá bom, e você quer também? Por que Chico Bento está triste ao olhar para o Ribeirão? Você colocou o quê? Porque ele está... Porque está tudo poluído. Muito bem. Olha, a tia está muito feliz. Vocês estão lembrando do vídeo. Fizeram tudo direitinho. Depois a tia quer ver no final só a letrinha. Como é que tá? O item H. Você quer ler o item H para a tia? Por gentileza. O H. O item H. Por que Franjinha está comemorando o que significa cada ele? O que que o Franjinha está comemorando? Para eu dizer? Isso. Ele está comemorando porque os três R's significam reduzir, reutilizar, reciclar. Isso. Muito bem, a tia vai só dar uma acrescentada nessa resposta. Já, já. Você fez o que, H6, por gentileza? Lê lá no começo. Que? Uhum. Por quê? Lê pra pessoa escutar. Peraí. Tô sem entender aqui. Pode. Porque a gente apagou. Uhum. Porque ela já sabe. Como salvar o planeta? Isso. Reutilizar, reduzir, reciclar. Você colocou o significado de reduzir? Não. Não, pois a gente vai ajudar. Isso, pois a gente vai ajudar. Olha só, gente, esse item H, a gente vai ajudar vocês a concluir essa questão. Você também fez, você colocou, André Luiz, o significado de reduzir, reutilizar e reciclar? Pois fale pra gente, por gentileza. Mas você sabe? O André Luiz, você fez o significado dos três R's? Mais fácil. Lê pra tia, mãe. Lê pra tia, o André Luiz, por gentileza. Reduzir. É diminuir. Muito bem. Reutilizar. Reciclar. Aproveitar. Muito bem. E reciclar. A construir. E isso, construir algo que você poderia jogar fora e você não joga e resolve reciclar. Pois então, gente, olha. No item H também, são duas perguntas, viu? Preste atenção agora, você quer, amor? Dá seis, você quer, André? Vocês vão responder, vocês tinham que responder primeiro por que que o Franjinha estava comemorando. Ele estava comemorando porque eles descobriram os três R's, ok? Quem não colocou essa observação, pode colocar também. São duas perguntinhas. A gente sempre explica, né, para vocês. Quando tem duas perguntinhas, tem duas respostas. Eu botei várias respostas, não foi só duas, pois é, não. Porque ele estava comemorando, Garcês. Porque ele descobriu os três R's. Porque a turminha da Mônica descobriu os três R's. Vocês teriam que colocar também
o significado de reduzir. Como o André falou, reduzir é você diminuir, é você comprar só o necessário. Ah, não estou precisando de um brinquedo. Eu tenho vários brinquedos. Então, você não precisa comprar mais brinquedos se você já tem muito brinquedo. Reduzir é isso, é diminuir. Reduzir para diminuir a quantidade de lixo no planeta. Reduzir, diminuir, comprar só o necessário. Consumir só o necessário. Podem colocar, quem não colocou, tá bom? Reduzir e consumir só o necessário, diminuir o consumo. Reutilizar, como o André Luiz falou, é reaproveitar. Vou clicar em vender, se ele vender, vende. Reaproveitar, tia, como assim? Lembra quando a gente compra um pote de sorvete? Quando a gente compra sorvete que vem naquele pote, você pode usar aquele pote para colocar comida na geladeira, a mamãe pode usar. Você pode usar para colocar seus materiais escolares. Então, você está reaproveitando. Ao invés de jogar um objeto fora, você vai reaproveitar ele. Tá bom? Reciclar é você transformar algo que... Você quer, você está com som... A tia vai desativar aqui o áudio de vocês para ficar melhor. Não. Então, reciclar é você transformar algo que você iria jogar fora em outro objeto. Por exemplo, eu não quero mais aquele pedaço de... Eu não quero mais aquela garrafa PET. Pois eu vou fazer um brinquedo com ela. Vocês reciclaram ou vocês fizeram aquele biboquê, lembra? De aço, de redação. Então, reciclar é isso. É transformar algo que você iria jogar fora. Isso, olha o que o André Luiz está. O André Luiz está com biboquê, ele reciclou. Você vai transformar alguma coisa. Você vai transformar algo que você iria jogar fora. Esse biboquê aí que o André fez, vocês tinham que fazer, teriam que ter feito ontem, vocês fizeram. Vocês fizeram de garrafa PET. Vocês poderiam jogar essa garrafa PET fora, mas ao invés de vocês jogarem a garrafa PET fora, vocês reciclaram. Vocês transformaram esse objeto, essa garrafa, em outro objeto, ao invés de jogar fora. Então, reciclar é transformar. Algo que você iria jogar fora, algum lixo, você vai transformar em objeto novamente, tá bom? E o reaproveitar, você reaproveita, você não precisa mudar. Algo que você vai reaproveitar, você só utiliza novamente. Na reciclagem, você tem que transformar. Vocês transformaram esse brinquedinho aí. Vocês transformaram a garrafa PET em um brinquedo. Vocês reciclaram. Que é prisão de alta, não foi? É porque eu não preciso mais garrafa, né? Aí... Eu resolvi fazer um buquê. Isso. Entendeu? Ao invés de jogar fora, o André Luiz reciclou e transformou o que ele ia jogar fora em um brinquedo. Eu peguei aqui para copiar depois. Reaproveitar, você não precisa transformar. Você pega algo que você também poderia jogar fora e você reaproveita. E reduzir é você utilizar só o necessário. Só o que você realmente está precisando. Tá bom? Entenderam? Deu para fazer, Garcês? Quê? Deu para fazer? Sim. Pois o item I, quem que é? O gás, todos já, já falaram, né? O item I eu não fiz. Pois, você quer filete teu item I pra gente, por gentileza? Pra ler o item I e depois ler a resposta? Isso. Porque a turma está comemorando. Aí eu botei. Porque a turma conseguiu... Ah, não! Tá ótimo, pode continuar. Porque elas conseguiram um plano para salvar o planeta. Excelente. E você, André, colocou o quê? Tia. A segunda questão, meu amor. Ei, tia. Oi. Posso falar uma coisa? Deixa só o André Luiz falar a resposta dele, amor, por favor. Tá bom. Fala, André, a segunda questão, por gentileza, pra gente. Excelente, viu, você quer pra responder. Por quê?
Ah, não, é o item I. Desculpa, gente. A gente tá no I ainda. É o item I, André, que a gente tá. Por que a turminha está contente? A letra I, o item I. Por que a turminha está contente? Vocês estão vendo a turminha comemorando? Sim. Isso. E você, Garcês? Muito bem, excelente. Porque elas acharam que não para fazer. Responde, professor. Tá com vergonha, Garcês. Elas acharam um plano para limpar o planeta. Perfeito, muito bem. Eles estão contentes porque eles conseguiram, né, um plano para salvar o planeta. Qual foi o plano? Eles descobriram os três R's. Muito bem, gente. Agora, tia, agora eu posso falar? A gente vai para a segunda questão. Fala a tua segunda questão, você quer, por favor. É assim, é porque não vai dar para eu botar o significado dos três R's, porque eu botei esse... o nome das coisas logo na última linha e não teve mais espaço. Deixa um pouquinho embaixo. Depois você faz umas linhas a lápis. Tá. Depois você faz umas linhas a lápis. Eu peço a mamãe para fazer usando régua. Faz a lápis usando régua e você conclui, tá bom? Tá. A segunda questão, Garcês. Você pode falar, ler e falar sua resposta para a tia? Como? A segunda questão. Você gostou do filme que assistiu? Assistiu? Então, né? Assistiu? Uhum. Por quê? Pode falar, mas... Sim. A os... Que? Gostei. Das mensagens. Isso, muito bem. É, Arthur CQF, sua resposta, amor, da segunda questão, você gostou do filme? Porque a turma conseguiu um plano para salvar o planeta. É a segunda questão, amor, a segunda. Você gostou do filme? Você gostou do filme? Gostei. Ah, você gostou do filme porque a turma conseguiu. Muito bem. É, André Luiz, você gostou do filme? Por quê? Limpou o mundo. Oi? Porque limpou o mundo. Isso, gente. Vocês estão excelentes, tá bom? Pois a nossa atividade é excelente mesmo. Deixa eu só ver a letrinha de vocês. Deixa eu ver se capricharam na letrinha hoje. Muito bem, capricharam. Deixa eu ver essa aqui. Estão de parabéns, pois continue assim, tá bom, gente? Continue caprichando na letra. Esforçados, vocês estão excelentes, estão ótimos, estão no horário da aula direitinho. Viu? Não falta, está? Estão excelentes vocês. Isso, a tia tá vendo. Muito bem, André. Pois a nossas atividades de hoje eram essas, matemática e português, tá bom? Tá bom. A gente já concluiu, a gente agradece muito a participação de vocês, o compromisso, vocês estão muito comprometidos, a gente está gostando muito. Estão esforçados, com a letrinha bonita, a gente agradece muito, muito, muito esse empenho de vocês. Oi. Posso falar uma coisa para você? A tia tá só terminando. E amanhã tem novamente. A tia aguarda vocês amanhã, tá bom? Amanhã a tia aguarda vocês. A tia gostou muito, muito, muito da aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham esclarecido as dúvidas. Pode falar, tia. É assim. Hoje eu teve tanta tarefa para fazer porque eu esqueci de fazer ontem. Pois. E nem deu tempo ainda de eu ir pro banheiro tomar banho. Mais tarde você vai. Daí fui direto para as tarefas de novo. Muito bem, esforçado. Pois era até aqui, tá bom, gente? A nossa... Mas a gente tá aqui até 6 horas. Quem quiser tirar alguma dúvida, esclarecer alguma coisa, viu?
A gente só vai encerrar a nossa aulinha 6 horas. Eu não tenho mais nenhuma dúvida, tia. Tem não? Pois ok. A gente já concluiu, tá bom? A tia vai ficar aqui até 6 horas, porque vocês possam tirar alguma dúvida se quiser, tá bom? Mas hoje era isso. Por hoje era... Povo lindo. Oi. Pronto? Deu tchau? Tá bonito, né? É. Tchau, gente, tchau, tia. Tchau, gente. Quem tá querendo dar pra tia é o Sequef. É. Poxa, meu amor. Beijo. Até amanhã. Até amanhã. Tô com muitas saudades, viu? Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, já vai também. Até amanhã de tarde. Até amanhã. Aguardo vocês. Tá bom. Até amanhã, tá. Tchau. Saudades. Tchau. André Gacês, aqui é. Beijo, beijo. Tchau. Beijo, tchau.